Beleza, galera? Essa daqui já fez vários projetos com a gente aqui. É do Mano Gouveia. Ele é aqui do... esqueci Morro o... do Morro Doce, pertinho da gente aqui. Só que hoje, galera, o vídeo é pra mostrar a van dele, porque a van dele está à venda, tá? Então você que se interessou só de ver a cara dela aqui, acompanha aí que você vai querer realmente essa van. É filé, como a gente fala. Essa daqui é aquela van que, assim, você não acha em qualquer lugar. Acompanha com a gente aí. Bom, vamos lá. Características dela. É uma Ducato, teto alto, 10 metros cúbicos, tá? Carga. Ela é 2016, 2017. Segundo dono, tá? Quem comprar vai ser o terceiro. Os pneus, 271 mil quilômetros rodado só. Os pneus todos Continental, zero bala, ó. Vou dar uma volta nela pra vocês verem aí, ó. Zero, zero, zero bala, ó. Os pneusão zerada, um carro cuidado, é quase um carro de passeio. Olha essa interna aqui, ó. Só anda com carro leve, tá? A carga que ele leva aqui, que ele usa ela pra trabalhar, é carga leve, não judia do carro. Ó, lataria impecável. Estão vendo? Olha isso. Ó, zerada, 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 zerada. Ó, Fiat toda personalizada que a gente já fez aqui pra ele. Ó os pneusão. Ó, caixa de roda. Um caixa de roda assim, branquinha? Step zero, ele tá falando. Ó os borrachão todo cuidadinho. Olha aqui, ó. Coisa chique. Gouveia, dá uma mãozinha aqui pra mim. Vamos ver o motor aqui, ó. Bota a vareta no lugar aí. Olha aí, ó. Motor, ó. Todo cuidado, todo no... toda revisada. Toda zero bala. Quem pegar isso aqui... esse carro aqui tá pegando uma joia rara, hein? Joia rara. Gouveia, por favor, fecha aqui. Eu vou mostrar aqui dentro. Depois a gente vai voltar aqui na frente. Vamos ver aqui dentro, galera. Vidro elétrico, trava elétrica, tem um sonzinho. Toda aqui no emborrachado, banco executivo para poder dirigir no conforto. Volante com couro, painel personalizado. Olha lá a quilometragem, ó, 271 mil, tá? Ó, bateu, pegou, ó. Bateu, pegou. Sem nada, sem problema nenhum, sem acender luz de injeção. Como falei aqui, e o Gouveia... é o dono do carro e a testemunha. Da garantia do carro, galera. Da garantia do carro. O carro é com procedência e revisado. Então vamos lá pra frente agora. Ó. Farolzinho a gente preparou pra ele também. Máscara negra. Trocou a lente, ó lá. Alto no LED branco. Amarela ali é LED. Milhas projetores. Tá? Show, carro, show, filé. Motor, ó, escuta o barulhinho do motor aí, ó. Redondinho, redondinho. Tem nada aqui, nada. Tem nada pra desfalcar o carro do Gouveia aqui. Quem pegar esse carro vai se dar bem, vai trabalhar anos sem dor de cabeça. Pô, Bruno, mais importante você não falou, mano. De quanto, Gouveia? De 250 mil por 106 mil. Um mega desconto, tô brincando, galera. 126 por 106. É isso, né, Gouveia? Então ele tá tirando 20 mil da tabela dela aí pra vender esse carro. Quem quiser, chama aí, ó. Vou deixar o contato dele aqui na descrição do vídeo. Quem não achar o contato dele, me chama que eu passo. Fala que viu o vídeo aqui, que o Mano Gouveia, vocês negociam aí. E aí fecha o negócio, ele fica feliz e você que já vai adquirir essa joia rara aqui também vai ficar feliz. Beleza? Bora, só correr. Seja o primeiro que ela é tua. É nóis, valeu!